Hey, seus lindos! Vamos estar conferindo os novos cabelos Limited grátis aqui no Roblox. O primeiro é esse cabelo aqui. Ele é um cabelo de Maria Chiquinha com as pontinhas pintadas de roxo. E esse cabelo aqui, pessoal, ele tem ao total de 350 unidades. E ele vai estar saindo na próxima semana. Além desse cabelo aqui, a gente também tem um outro cabelo, que ele é esse aqui, preto, com esse chapéuzinho cor de rosa, muito bonitinho. Esse daqui tem um total de 500 unidades e também vai estar saindo na próxima semana. Esses dois cabelos vão estar saindo ainda nesse jogo. A gente ainda não tem informações certinhas sobre eles, mas assim que tiver eu compartilho mais aqui com vocês, ok? O próximo jogo é o Shen e Karma Wonderland. Prontinho, já entrei aqui no jogo e como vocês podem ver, tem esse placar aqui escrito, o GC Restore In. É o tempo, daqui quanto tempo vai sair mais um estoque ali de UGC grátis, tá? Então a todos os dias, na verdade, por volta da 1 da tarde, tá liberando, ok? Tipo assim, são ao total, eu não sei exatamente o total que eles liberam por dia, tá? Mas todos os dias eles estão liberando, igual eles fizeram com aquele item do unicórnio. E aí, o que você precisa fazer pra tá pegando esse item? Você vai ter que tá vindo aqui nessa parte, olha, dessa roleta. E aqui, como vocês podem ver, tá o GC. Tá vendo que tá de zero? Porque tem que esperar ele tá aqui com a quantidade. Tipo, vai, 200, 300 unidades, agora tá com zero porque já acabou, porque você tem que esperar esse tempo acabar. Mas o que você pode fazer, mesmo não tendo o estoque, é vir falar aqui com esse moço, tá? Ele vai te mandar fazer uma tarefa, onde você vai ter que ficar pegando algumas caixinhas que vão estar espalhadas pelo mapa. Eu vou estar mostrando uma caixinha pra vocês estarem vendo como é que pega. Por exemplo, igual a essa. Você vem aqui, passa por ela, e aí você já vai estar coletando a caixinha, ok? E aí tem ela espalhada por várias partes do mapa. Ó, encontrei já outra por aqui. E aí você vai ter que encontrar as 8 caixinhas. Eu vou dar uma dica pra vocês, tá? Vocês podem ver, mais ou menos, primeiro dando zoom out, igual eu fiz aqui. Mas os lugares que geralmente estão é nessa parte aqui, sempre tá. Aí, às vezes, ela fica nessa área aqui, nessa parte do work life. E, principalmente, nessa parte aqui do... Nessa parte e nessa, olha. Já consegui ver uma ali em cima. E aí, pessoal, o que você pode fazer é ficar já acumulando aqui já os seus pontos. Porque aí, na hora que você for tentar retirar, vai ser mais rápido e você tem mais chance de conseguir retirar mais rápido. Obviamente, quanto mais rápido você conseguir, mais fácil e mais chances de você conseguir pegar, né? Deixa eu ver se aqui tem mais uma caixa que a gente aproveita e pega, tá? Vou pegar todas as caixas pra vocês entenderem como é que funciona. Mas se tiver com zero total left, não dá pra pegar. Então não roda a roleta, tá? Eu vou rodar a roleta aqui só pra vocês entenderem como é que é, ok? Aqui não tem mais nenhuma, pelo que eu tô vendo. Então eu vou fazer o reset pra ir mais rápido. Vou voltar assim, que aí já consigo tá voltando lá no início. E provavelmente vai ter uma lá em cima. E eu vi que tinha uma aqui embaixo. E aí qualquer coisa eu já desço depois pra tá pegando ela também, tá? Então deixa eu vir aqui, vou subir nessa nuvem. Aqui, ó, temos mais uma aqui. Deixa eu ver se tem mais uma aqui, olha. E a última tá lá embaixo, ok? Vamos pular pra cá, subir pra cá. E aí eu vou pegar ela aqui. E agora é só pegar a última lá embaixo. Enquanto isso, pessoal, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Estamos muito pertinho dos 100 mil inscritos. Então já deixa o seu like aí e se inscreva pra gente bater logo essa meta pra eu fazer um vídeo mostrando o meu lindo rostinho, ok? E já peguei todas aqui, agora a gente pode estar voltando nessa parte ali, onde tá a moça, né, apontando, ele já aponta certinho. E aí tem que aparecer, obviamente, que você completou. Vou vir aqui pela água porque é bem mais rápido. E aí, olha, você pode vir aqui falar com ele, clicando no E. Ele vai colocar que a sua tarefa já foi feita. E aí, depois você já vai conseguir estar rodando a roleta, tá? Aqui mostra que você tem 12% de chance de estar pegando, ok? E aí, depois, quando, obviamente, já passar o tempo, você vai vir aqui, clicar apertando o E, vai rodar essa roleta. E aí, se parar aqui, ó, você vai parar. Não, não parou, mas tudo bem. Mas aí tem que parar aqui. Caso tenha ainda unidades e não pare a roleta, por exemplo, ó, no meu caso, parou nessa blusinha. Você vai ter que fazer o quê? Voltar aqui nele, ó. Vai abrir aqui a minha caixa com a blusa que eu não queria, né? Mas tudo bem.
E aí a gente tem que voltar aqui, falar com ele de novo, dar next, e ele vai dar de novo a atividade pra gente fazer. E esse daqui, ó, tá o bonezinho aqui bem bonitinho, combina muito comigo, né, pessoal? Então, pessoal, é assim que ficam os cabelos. Olha que coisa mais linda, pessoal. E esse é o item do chapéu que eu mostrei aí. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Coloquei nos comentários. Eu amei bastante. Se você realmente é o lindo malindo e chegou até aqui, comente a palavra urso aí nos comentários, que eu vou estar dando likezinho em todo mundo que comentou, belezinha? E pra você que aparecer aqui no canal, comente a hashtag Minota, que você tem chance de aparecer no próximo vídeo. Esse foi o vídeo, super beijo, até o próximo e tchau, tchau!